rapaziada do site me aguarda. Qual que é o nome do programa? Estamos aqui no Meia Guarda. Um abração aí pra galera do site Meia Guarda aí do Ceará. Valeu. Um abraço pra rapaziada aí do site Meia Guarda. Tá, galera do site Meia Guarda aí, aqui é Rodrigo Minotauro. A rapaziada do Meia Guarda, um abraço aí, fica com Deus aí. Agradecer a vocês aí do Meia Guarda, por estar sempre ajudando e o Jiu-Jitsu precisa disso. A maioria dos sites, os meios de comunicação, os meios eletrônicos, cobre muito, vale tudo é muito legal. Mas nem a pessoa está esquecendo a raiz que é o Jiu-Jitsu. E vocês estão de parabéns, eu queria agradecer de coração por estar sempre junto aí das competições de Jiu-Jitsu e ajudando, divulgando os atletas, as competições, as lutas. Aí galera da Meia Guarda, eu sou o Rosimar Toquinho. E é o seguinte, vocês ficam na atividade aí no site, que é sucesso, várias lutas e vão vir outras melhores ainda. Valeu? Estamos aqui na Academia Impacto com o atleta Daniel Silveira, faixa marrom, master. E aí Daniel, qual é a expectativa dessa quinta Copa Luta pela Vida? Pô, meu irmão, as expectativas são as melhores possíveis, né? Tô vendo de vitória aí, até agora o último campeonato que teve aí em Cearense, é a última etapa, a quarta etapa, estou vindo de vitória e quero permanecer assim, né? Espero que os mestres todos compareçam aí, o pessoal da faixa marrom, para lutar bastante aí, a gente competir. Próximo ano, se Deus quiser, eu vou estar aí na preta aí, vou dar dor de cabeça aí pra galera aí, viu? Se prepara aí, pessoal, galera. Somente os mestres aí da preta aí que o bicho vai pegar. O que você acha dessa integração do judô e do jiu-jitsu aí na quinta Copa Luta pela Vida? Bom, é show, né? Que aí o cara interage com toda a galera do judô, o pessoal vê como é que é o judô, vê como é que é o jiu-jitsu, todo mundo sai satisfeito, né? E essa possibilidade de ganhar uma moto zero quilômetro? Poxa, é uma a mais, né? Pra galera se inscrever, né? Todo mundo escrever em peso aí, porque se o cara sair de lá já com uma moto, já tá satisfeito, já é o Natal, né? E o ano novo aí, coberto de alegria. Como é que tá os treinos aqui na Impacto com o professor Goiabeira? Pô, meu, o treino aqui é como o Goiabão diz, né? A gente treina tanto, o treino aqui é tão intenso, que quando chega no dia do campeonato, a gente tá amarradão total. O Goiabão aqui não alisa não, é treino duro. Todo dia, sexta-feira que tem um submission que é mais light, mas de segunda a quinta, quem quiser vir treinar aqui, é treino duro direto. Beleza, o espaço é seu, agradecer quem quiser. Pô, agradecer aí o Thiago, né, o Thiago Goiabeira, que é meu mestre, tá passando muito, aprendendo muito com ele, agradecer toda a galera, Gabrimar, faixa roxa aqui, que é sinistro aqui, tá treinando muito aqui, tá dando uma força aqui muito, o Davi Ronso, que treina com a gente direto aí, e mandar um abraço pra galera todo dia que treina com a gente aqui na Impacto. Okay.